Galera, olha o serviço de hoje. Vendi a caixa de ar desse Corsinha frente Montana, galera. Vendemos a caixa de ar, a porta e o paralama dianteiro. E esse é um daqueles serviços fácil, mas difícil de fazer. É o que a gente gosta. Vamos desmontar as portas, arrancar a tampa do tanque aqui, ó, pra gente cortar. Tem que abaixar um pouco o eixo, desmontar ele por dentro. Tá montado, ó. Retirar os acabamentos de assoalho. Vamos cortar lá naquele pontinho branco lá na frente, embaixo do painel. Bora lá, galera, acompanhar a desmontagem do Corsinha frente Montana. Eu vou deixar uma foto do carro do cliente para mostrar para vocês como o cliente pediu o pedaço. Vamos desmontar as portas primeiro. Remover a porta dianteira e a porta traseira. Tem que soltar esse pino aqui, ó. Esse aqui. Já despluguei a tomada ali. O cliente quer que corta aqui, mais ou menos, ó, na altura da dobradiça. Que o dele estragou toda a caixa de ar, ó. Corsinha. Vamos abrir aqui a porta. Olha lá, galera. Só martelar lá, martelar ali. Vamos remover o acabamento. É só puxar. Esses daqui são só trava, ó. Olha lá. São só travinhas. Até atrás, ó. Ele vai até aqui no banco aqui, ó. Não, esse sobe. Até na parte do banco em cima. Olha aí. Tirar esse negócio do banco aqui. Tem que soltar esse parafuso, galera. Senão a gente quebra. O banco é aquela trava ali, ó. Deixa eu ver como é que ela tá. Senão é só puxar. Olha lá. Só puxar o banco aqui, ó. Ele sai pra cima. Vou pegar a chave pra mim soltar esse parafuso. Remover a porta traseira. Porta dianteira, igual eu falei. Já soltei o limitador aqui. Esse limitador eu também já soltei. Retirar o acabamento do cinto de segurança. Aqui, ó. Tem que soltar um parafuso ali em cima. E vamos retirar o cinto, que a gente vai cortar aqui, ó. E para remover esse cinto, galera, sem noção, eu não vou cortar ele fora. É aqui, ó. Tem que retirar essa tampinha. Vai um alongador lá dentro. Vou pegar as chaves ali e bora lá cortar a lateral do Corsa. Olha como ele tá. Olha aí. E olha como ele vai ficar. Sem a lateral e sem as portas. Existe uma ferramenta certa para retirar aquilo ali, ó. A gente vai arrancar no famoso alicate e martelo, ó. E sai que sai fácil. Quando é novo, né? Agora você pega um Monza, tá perdido. Yeah.
Olha lá, galera. O pino ali tá solto, ó. A porta tá aqui. Calçando com a ponta do pé. Já era. Porta removida. E antes que alguém fale, ah, vai estragar o alicate. Esse alicate é próprio para isso. Já foi inventado para receber impacto. Ó. Bora remover essas duas. Essa aqui eu tiro por aqui, ó. Que é mais fácil. Ó lá. As portas já estão fora, ó. Saiu essa, saiu aquela. Vou lá puxar a extensão e já vamos cortar, galera. Já tá no ponto de cortar, ó. Vou começar por aqui, tirar aqui, cortar aqui, galera. Parte de dentro eu já desmontei. Olha o cinto de segurança que eu falei, ó. Olha onde é o parafuso. Aqui dentro, ó. Olha lá onde a porca pega lá, ó. Vou serrar ele no meio também. Serrar aqui e serrar essa ponta, ó. Interna aqui, ó.
caixa de ar, né? Galera, não parece, mas cansa, hein? Ó, mereço um joinha. Olha aí, galera. Cortamos a lateral, ó. Estamos usando a serra da Start, galera. Voltar aqui no lugar, pra não ter perigo. Já era. Separar as peças e entregar pro cliente. Vou mostrar pra vocês ali no chão das peças mais detalhadas. A porta já levamos pra lá. E onde o Corsinha tá aqui, ó. Olha aí. O extintor tava ali, ó. Qualquer coisa, só usar ele. Bora levar a lateral pra lá. Agora é o serviço fácil do funileiro, coitado. Vai ter que despontear tudo isso aí e tá lá no carro do cliente. Parece que ele rodou, bateu a caixa de ar. Coloquei a foto do carro do cliente aí. É onde ele pediu pra cortar, galera. Quando tem as ferramentas certas, fica fácil. E esse foi mais um vídeo do nosso dia aqui no Desmanche Alto Mogi. Quem tá chegando agora, se inscreve. Venha fazer parte da família Alto Mogi. Vê o nosso dia de serviço, galera. É assim, ó. O cliente pediu, tem que retirar, entregar. A gente faz um pouco de tudo. Desmonta, monta, funciona, lava. Galera, não esqueça de deixar um joinha. Precisou de peça? Desmanche Alto Mogi. Um abraço, galera. Fui!